Olá pessoal, meu nome é Expedito Alves, tá? Dono do canal. Aqui é um produto especial para o nosso cliente aqui, tá? É uma carga para medir equipamentos de estética, né? Então, a carga que suporta aqui 500 watts e picos de 600 watts. E ela tem aqui, ó, um atenuador de 40 dB, tá? Tanto a entrada como a saída é um conector N fêmea. Com banho de ouro industrial, tá? Os parafusos expostos são de aço inox. E mais pra frente que fizemos quatro vídeos aqui, tá bom? A gente fechou um loop no analisador de espectros e setamos algumas frequências aqui. No primeiro teste a gente fez com 300 kHz, 500 kHz, 800 kHz, 1 mega e 1,5 mega. Sempre na escala de span aqui, ó. O start aqui, ó, em 100 kHz e o stop em 150 MHz. Aí fechamos o loop, né? Aferimos aqui a escala de zero aqui com trake, né? Inserimos a carga e medimos os valores. Depois a gente repetiu, né, trocando as frequências aqui para essas daqui, ó. Que é 2 mega, 2,5, 25 MHz, 50 MHz e 100 MHz. Aí fechamos o looping com a carga de novo aqui, né, para calibrar aqui zero, ver se estava ferido em zero. Depois inserimos a carga de novo e medimos novamente aqui, tá bom? Então para frente aqui vai ver os testes aqui e a conclusão. Meu muito obrigado, um abraço aí, estamos juntos aí. Se possível que eu inscreva-se no nosso canal e deixe seu comentário. É um produto aqui nacional, desenvolvido pela nossa engenharia, ó, 100% aqui. Um abraço e até a próxima aí. E vejo o vídeo para frente aí, o relatório final aí. Tchau, tchau. Olá, aqui é um ensaio, né, para calibração, ó. Fechamos um loop aqui, né, a saída do trake com a entrada do gerador. Aí as frequências aqui, ó, start em 100 kHz e o stop em 150 MHz, que seria aqui o início ao final da faixa. Setamos algumas frequências aqui, ó. A gente pode ver aqui, né? É 300 kHz, 500 kHz, 800 kHz, 1 mega e 1,5 mega. E aqui a aferição, ó, do looping do cabo, tudo zerado, né? Estamos injetando aqui, ó. Cadê meu nível aqui, ó? Injetando que é 0 dBm aqui, tá bom? A referência de nível de saída aqui. E vamos startar os testes agora, inserindo a carga no meio do percurso aqui com o atenuador. Opa, agora foi inserido aqui o atenuador, né? Ó, a entrada, a saída do trake generator na entrada da carga e a saída do atenuador na entrada do analisador de espectro. E esses são os níveis medidos aqui, ó. Então, tá praticamente plano aqui, né, ó, de 100 kHz a 150 MHz. Plano, né, na teoria aqui, mas aqui, ó, é o que vale o valor medido aqui, ó, dos markers, né, até 1 MHz. Então vai estar todos os pontos praticamente em cima aqui. Agora a gente vai estender a faixa aqui, tá bom? E é isso aí, ó. Valeu, vamos trocar as frequências agora. Opa, fechamos o looping aqui de novo, ó. O trake generator ligado diretamente aqui, ó, na entrada do analisador, né? Mantivemos aqui a escala de 100 kHz a 150 MHz, né, que seria o start e o stop. E setamos outras frequências aqui, ó, 2 MHz, 2,5 MHz, 25 MHz, 50 MHz e 100 MHz, mantendo as outras características aqui, né? O switch time, às vezes, o analisador que escolhe a varredura, né? Depende da tela. E a curva continua plana aqui, né, ó, com o cabo aqui. Agora vamos inserir de novo a carga com atenuador nessa nova escala aqui. Valeu. Opa, dando sequência aqui, né, ó. Tá
da saída do trake generator, entrando direto na carga, e a saída da carga com atenuada de 40 dB diretamente na entrada do analisador. Montamos a tabela, né, como descrita no vídeo abaixo, ó. Continua plano aqui, são os markers, né, ó, 1, 2, 3, 4 markers. O outro está encavalado aqui porque a frequência é 2 mega para 2,5 MHz. Tá aqui, ó, escala, né, e os níveis em dBm aqui, ó. Muito bacana, né? É que o valor aqui é dinâmico, aqui dá uma variadinha mesmo. E é isso aí, hein? Muito bacana, hein? Respondendo aqui de 400 kHz medido, aliás, 300 kHz até 100 MHz. Nível de 39 dBs, dBm, de atenuação. Um abraço, muito obrigado aí. Não se esquece de se inscrever no canal e deixar seus comentários, hein? Valeu aí, um abraço. Opa, conclusão aqui, né? Final. Então tá fechado o looping aqui na carga, né? Aí ajustamos aqui o marker aqui agora para frequência inicial, né? Ó, 100 kHz, tá dando um nível aqui de 39,5 de atenuação. E o final lá, ó, 147 MHz, 39 dB também, tá bom? Vamos setar o display para ficar gigante aqui, é um full screen. Tá vendo que a tela continua plana, né, ó, desde o início ao final. E aqui, ó. Meu, muito obrigado, um abraço aí, hein? Não se esquece de se inscrever no nosso canal e deixar seus likes aí. Valeu e até a próxima.
Valeu aí.